Na casa do governo, na praia do Cassino, a fila toma conta da calçada. É gente que vem de Rio Grande e de outras cidades da região para fazer documentos. Nordestina, Lucineide Gomes da Silva, que mora há 8 anos em Rio Grande, foi a primeira a chegar. Aguardou 3 horas na fila, mas conseguiu providenciar a segunda via da carteira de identidade. Eu trabalho a semana toda, não dá para me fazer em Rio Grande. Aí eu tive que vir aqui hoje fazer, que hoje estou de folga. É tanta gente à procura dos serviços públicos que é necessário distribuir senhas. São 80 fichas por dia. Ana Paula Mesquita pegou a ficha de número 10 e garantiu o atendimento. Eu preciso da segunda via do meu RG com uma certa urgência e na cidade demora bem mais tempo. Quanto tempo lá? Lá, pela última vez que eu vi o agendamento, estava para o dia 15 de fevereiro. E aqui você recebe rápido? Aqui em 7 dias está pronto. Até agora, já foram fornecidas mais de 300 carteiras de trabalho e de identidade. A entrega é feita em 7 dias. No local, também pode ser feita a regularização do CPF, do título de eleitor e a emissão do atestado de bons antecedentes. O espaço conta ainda com um telecentro, que disponibiliza computadores e internet gratuita, terminal do Banrisul e do Detran para consulta de infrações de trânsito. A demanda para efetuar os documentos ela é bastante procurada. As pessoas têm que vir, até a gente recomenda um horário um pouquinho antes da abertura da casa, que é às 13 horas. Carteira de identidade, carteira de trabalho e o CPF são documentos muito procurados aqui na cidade.